Bom dia. Bom dia, faz favor. Queria 3 bilhetes. Adultos? Seu, minha filha tem 15 anos, mas já é adulto, não é? Tá. Paga como adulto. Paga como adulto, ok. Quanto é que é? Só 42 euros. 42 euros? Pode ser muito bom. Obrigada, boa visita. É um mapa para cada um ou só é um mapa para cada um? Não, é um mapa. Só um mapa, querem. É melhor ter outro mapa, se faz favor. Em português? Sim, em português. Muito obrigado. É o mapa que vem. É o mapa, vá para só. E hoje viemos ao Portugal dos Pequeninos. Temos aqui. Vamos lá ver o Portugal dos Pequeninos. Anda por cima. Apanha lá aquilo. Ok, obrigado. É que entra por meio. Embora. Obrigado, boa tarde. Falam português? Falamos. Ok, bem-vindos. É só para uma fotografia que nós tiramos sem compromisso no final. Não, não queremos. Temos tempo para pagares ou alguma coisa dessas assim? É só para o nosso trabalho. Não, deixe de estar, obrigado, não queremos. Vamos aqui para. Vamos lá ver aqui Portugal dos Pequeninos. Então, o que é que temos aqui? Está por uma ponta. Não estava cá? Este aqui é o quê? Visita do Primeiro-Ministro de Guiné-Bissau. Em 1998, pois, não estava cá de certeza. Primeiro-Ministro de Guiné-Bissau. Temos aqui a estátua. Explorar. Explora. Ah, é para. É o caju? O caju, sim. Secagem, limpeza, colheita. É o fruto. É o fruto do caju, não é? É, sim. Depois já terá de ficar assim, não é? É. Depois pode ser assim. Depois descascar. O caju. Temos ali também. É lá em cima também. É lá. Será da mandioca? Não sei porque não está a dizer que riz. Estava cheio de mandioca. Se souber lá em casa, mete na descrição que riz é esta. Aqui a tribo. É um macaquinho. Chupa, Zé, é que vai macaco para casa. Os macaquinhos. Em breve no canal vamos ter aqui as mascotes, os macaquinhos. Na perco, em breve. Obviamente deve estar a dizer assim. Só, tens de começar a vender produtos. Como se fazem, né? Merchandise, qualquer dia. Já têm vistas, né? Têm experiência, já os meus artigos. Vamos, o que é que tem os números? Esse tem números, não tem? Vê lá o mapa, esse disse que tem alguma lógica. Mostra cá, tem guarda números. Bom, isto é, mas deve ter alguns números com a duração, mostra cá o mapa. Epá! Onde é que é a entrada? Entrada é aqui. É aí? Não. É. Não, vou ter ao contrário. Acho que é do outro lado, se calhar. Epá! Nós estamos aqui, estamos ali no. Entramos aí, estamos nessa coisa preta. Isto é o D2. Agora o D2? Vamos assim. Estamos no D2, sim, estamos assim. Vamos para a esquerda. Vamos para a esquerda e depois ali chega em cima, vai para onde? Vai por. Por qualquer sítio? Depois Algarve, não sei o que. Pronto, ok. Vamos lá. Este é quem? Pavilhão? Vamos lá ver este. Isto é o quem? Deixa eu ver se a máquina está suja. Isto é a Índia. Pavilhão em manutenção. Isto é da Índia. Mas está. Tem obras. Oi. Temos que abaixar que isto estamos grandes para estas coisas. Nós nunca somos grandes. O elefantezinho. Que coisa. Pode entrar. Pronto, está aí a manutenção. Mas há aqui a volta. Tem aqui estas construções. Não sei o que é. Uma maçãzinha, não sei. Deve representar qualquer coisa, mas não. Já vi com ar na cara. Olhaste o vento. Isto é mais a filmagem da Lúcia que outra coisa. Mas começa a ser Lúcia Adventures. Aquele também está fechado. Ou entra um. Ali temos uma África. Uma africana pipeituda. Daquele lado. E aqui deste lado. Temos aqui qualquer coisa. O que será isto, Kevin? Tu que dizia o. É Timor. É Timor? É. Ah, pois está ali a dizer Timor-Leste. Onde? Está aí à frente, a ti, nas letras grandes. Timor-Leste. Sim.
Pá, pelo menos tem aqui as coisas de 3, de meter o QR Code. Timor-Leste. Escolhe o idioma, português é uma coisa. Então, carregar aqui o que acontece. Não acontece nada. O que é que temos aqui? Ah, temos ali um... A lenda do crocodilo que se fez de noite. Há muito, muito tempo, numa altura em que os animais ainda falavam, e numa terra muito, muito distante, no outro lado do mundo, vivia um crocodilo tão velhinho que não tinha já forças para procurar alimentos. Um dia ganhou coragem e, respirando fundo, saiu da água e meteu-se por caminhos de terra em busca de alguma coisa para comer. Andou, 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 mas só conseguiu ficar ainda mais fraco e doente, sem forças para regressar ao mar. Ora, aconteceu que um rapaz que passava por ali o viu. Aproximou-se e, ao aperceber-se do estado do crocodilo, teve pena dele e arrastou-o para a água. O animal ficou-lhe muito agradecido e, como paga, prometeu que o levaria a passear pelo mar montado nas suas costas sempre que o rapaz quisesse. E assim foi. A partir desse dia, os dois fizeram muitas viagens juntos e tornaram-se amigos. O problema é que o crocodilo continuava a envelhecer e tinha cada vez menos forças para encontrar alimentos. Certa vez, quando a fome apertou um pouco mais, passou-lhe pela cabeça que podia comer o rapaz. Mas esta ideia deixou-o um pouco perturbado e, indeciso, resolveu pedir a opinião dos animais seus amigos. E claro está que todos lhe disseram que ele estava a ser muito ingrato e injusto. Arrependido por ter tido aquele pensamento, decidiu partir para longe para esconder a sua vergonha. E como o rapaz era muito seu amigo, também foi com ele. Dessa vez, viajaram durante muitas horas, muito mais do que era habitual. Foi tão longa a viagem que o dia deu lugar à noite e o crocodilo viu-se obrigado a parar no meio do mar para descansar um bocadinho. Não durou muito verão. Mas agora já está a chover, não é? Está a chover. Agora vamos aqui a uma casa. Era, temos que ligar aqui a... meter aqui a... abrir aqui a máquina. Vamos Macau. Vamos lá ver Macau. Agora com o guarda-chuva aberto. Vamos lá ver Macau. Oi! Temos aqui as torres de Macau. As pontes. Aqui as... os jardins macaenses. Olha o farol. Passar por baixo. Macau. Vamos aqui Macau. Vamos lá ver aqui Macau. Ponte chinês. Orelha da vaca. Ah, temos aqui as coisas. Astros de ar. Olho de demónio. Pescoço de serpente. Escamas de carpa. Unhas de águia. Patas de tigre. E barrigas de molusco. É assim que é o dragão. O mítico dragão. No ponte chinês. E aqui temos os festejos. Macau. Macau é esse? Macau. Pois, Macau agora é da China. Telhas e tijolos. Agora vamos aos Açores. Vamos aos Açores? Agora os Açores é de Síria. Dá a viagem completa logo. Vamos aos Açores. Vamos à madeira que é aqui. Tem a madeira esta aqui? Esta casinha é madeira. Vamos lá, madeira. Vamos aqui, que é o tipo da madeira. Vamos lá entrar. Madeira? É a igreja. É a igreja? É uma igreja da madeira? Acho. O que é que será?
A Capela das Missões, ok. Capela das Missões. Agora vamos aos Açores. Agora com os Açores. É ali os Açores? É. É ali aquela dos Açores. Este é o dia de chuva. Mas... Agora vamos aos Açores. Qual é que é a madeira? Esta é Açores. E depois aquela madeira, pois, mas vamos para aqui este lado. Vamos à madeira primeiro. Isto é madeira, não é Açores? Que é os Açores. Ok, Açores. Vamos lá ver os Açores. Os Açores. Os Açores. Ah, tem aqui a baleia. Baleia dos Açores. Olha a baleia. O vulcão. Sou vulcânica. Acho que é. Lucila conhece ali a fundação. Estás a ver ali? O azul depois de transformar-se. É o Pico, São Jorge, terceira. Podem ver nossos vídeos na terceira também. Também está aqui no canal. Link na descrição. É o sismo. Temos aqui os tipos chá branco, chá verde, baixo tipo chá. Rotas comerciais. Olha cá. Hã? Estás lá. Ah, estás aqui. Está até para ver aí os golfinhos. Ah, está bom. Observação de boias. Temos aqui o cachalote. Vamos ver o tamanho da carnaça. Muito bom. Vamos ao Ribatejo. Está muito. Então tu é a casa coordenadora. Olha aquela. Ribatejo. Olha, temos aqui duas moedinhas com uma grutejo. Olha, temos aqui. Mais do mundo, Cabo Verde, Angola, Moçambique, América do Sul, um forte, rotas marítimas. Temos aqui um castelo, fortaleza, o que é isto? Este é o Ribatejo. É o Ribatejo aqui. O que é que temos aqui deste lado, do lado esquerdo? Este é o Ribatejo. Não, o que é este mosteiro? É isto? É batalha ou o que é isto? Este é o Ribatejo, é o que diz aqui. É o Ribatejo? É a batalha. É o mosteiro da batalha? É, a janela da batalha. É a janela da batalha. É o número 15. É a batalha. Assim, aqui a porta está fechada, aqui é o 14, aqui é o 13. Uhum. Muito engraçado. E aqui, ali é beira litoral. Beira litoral, essa é à frente? Uhum. É beira litoral. Este aqui é o horário, a oficina de construção da família. Ah, este aqui é o AT, tipo ATL, que é para eles, para os meninos brincarem aí. Ok. Para os meninos brincarem. Depois, este aqui é o Alentejo. Este aqui é do Alentejo? Diz aqui. Só sei o interior do Alentejo. Deve ser. Pois é, de Beja. Pois, eu vi logo que isto é assim. Débora. Sim, tem aquelas coisas de Évora assim. Alentejo. Sim. Como igrejas de Évora e isso. Olha, este aqui é de Lisboa. Qual? Está na colher? Sim, mas peraí, para ver isto aqui, este é do Alentejo. Não, este é o Alentejo. Este é o Alentejo. É mais Débora, Beja. Pois é, mais da parte do interior. Nós somos o litoral. Parte da seu material, parte do colégio. Objetos de madeira. E várias. Tem que saber estes materiais. Acabado. Hã? Está muito pobre. Isto aqui é o que é estas coisas? Símbolos do poder. Máscaras, bastões de madeira. Nitsi. O quê? Nixi Nocte. O que é isto? Isto deve ser da pesca, não é? É os arpões e apanhar os peixes. E aqui tem mais coisas. Neste lado.
Ou as armas. Cartucheiras, não é? As alfaias. Para tirar rotiças, é isso? Vamos a Lisboa? Que este aqui é Alentejo também. Este é Lisboa, não é? Este também é Alentejo aqui, este aqui. Este também é Alentejo. Está fechado o Alentejo. Viemos para cá, fecharam isto. É. Aqui é Lisboa, este aqui, não é? Este aqui é o terreiro. O terreiro do Leu? O terreiro do lado direito, não é? Este é o terreiro do Passo, ok? Não, não é possível. Mas tem uma mistura. É uma mistura. Pois isto é uma mistura de vários. É uma mistura de vários. É de Lisboa. É de Lisboa. Tem aqui, olha aqui. A Torre do Belém, tem o Triunfo e depois Triunfo. Tem a Câmara. Pois deve ser. O lugar de comércio, coisa dessas assim. É do símbolo da... E na vez aqui tudo depois, as varandinhas com a Lisboa e os candeeiros. Sim, sim. Só que já tanto se ia e andava por dentro da escada e agora não. Oh, pois. Não, porque eles aprenderam a estragar. Ora, pois, aprenderam a estragar. Se não tiver qualquer coisa dinheiro, logo estou. Foto, quem foto? Foto para foto, foto para esfriar e gente. Ela pediu. Não é refilava. Depois a mãe ainda perguntava: não, portaste mal a professora? Não, não, mãe, não bateu. Claro que não, a gente tinha que portar bem. Agora aqui é. Natal de 1979. Bisaia Barreto. Coimbra. Quem está a falar aí? Coimbra? É Coimbra. Será? Não sei. Estás a ver o nome? Diz Coimbra. Depois também não sei, também não conhecemos isto. Quem diz Coimbra? É Coimbra. Traz umas linhas aqui pequeninas. É Coimbra. Olha lá. Até tem pombos e tudo. Até tem pombos. Não é nada, são as goteiras. Mais janelas. Aquela ficou aberta. Deixaram no candeeiro. Torre de relógio? Não sei. Se vai do outro lado. Olha. E as linhas abertas. Não se vê os... Como é que é? Liliputianos, não é? Aqui neste lado não. 74. Depois jardim. Já saímos. Pois aqui, esta parte já se via mais com Coimbra, aqui 72. Aqui 72, aqui, esta parte com estas arcadas. Isto é uma mistura. Isto é uma mistura, não é? Aqui ah, a parte de dentro. O que é Coimbra aqui, não é? Não sei. Não sabe, já é o 9? É aqui! O que é que diz o 9? Olha, vê lá outra cabeçada. Olha, deixa aqui a varanda, filha. Cucu! Venha, olha! Venha! Olha, olha! Não percebo nada disso. Aqui está 58, se tem várias coisas, 59, se tem várias. Tem várias inscrições, não é? Quanta porta fechada. Muita porta fechada. Pois há umas portas abertas, outras fechadas. Passávamos por ali. Ah, passávamos por ali. Ah, ainda temos de passar por essas coisas. Andávamos dentro, já tomávamos chá às janelas, depois elas tiravam fotografias à gente. É. Agora. Bom. Este aqui é 60. 66. Porta da Capela da Universidade. Aqui o 68. Torre da Universidade. Isto é de Coimbra. É de Coimbra. É de Coimbra.
Uhum. Uma canina. É o convento. Uhum. Já não estava as freiras. E agora para este lado aqui, não é? Este aqui para o quê? Pois é que isto não é fácil. Pois é, o mapa é enorme. Estamos a tentar ver isto o mais rápido possível, mas para não tornar o vídeo muito extenso, senão... Estas pequeninas não eram se querem ver aqui. É do outro lado. É Portugal, o que é que é? É isso que tu está aí. Essas coisinhas pequeninas estão aí deste lado. Esse é 80 e tal. É aqui os 80 e tais, acho eu. Ah, mas aqui está. Ah, deixa-me ver aqui. Aqui é Coimbra, pois. Aqui é Coimbra, tem as coisas. Mais inscrições. E aqui é o. Isto aqui tem que ser o Algarve. Onde é que está o número desta? O número desta? Não está do outro lado, se calhar. É o B1. B1. Eu quero. Amarante? E B2 é esta. É Soar-de-Minho. Soar-de-Minho. Amarante e Minho. Onde é que está o Alentejo? Essa do Alentejo? Mas mesmo tinha uma descriçãozinha. Eu não gostava muito. Trabalho é o pão da felicidade. Deus dá sempre a quem trabalha. Está calor, está frio, está calor, está frio. Onde é que é o pai? É para onde? Agora vá, vamos vendo só. Vamos, vamos vendo, senão. É tempo, olha, marca a miniatura. Pinguim. Essa tem em mãe. Ninguém quer gelados. Começa os gelados com isto. Aqui é que é Portugal. Aqui é que é Portugal. E agora depois logo não estava. Não estava. Mas olha, esta estou arranjando. É parecida a Évora Beja também. Estas aqui sim. Até parece de Beja quase. Sim. Com aquelas coisas ali de cima. Quase parece de Beja. Esta aqui é que eu não estou a ver bem. Olha ali o mundo. 37. Está aqui. 37. Casa da Serra dos Caramulos. Caramulo? É do norte. Esta é do Caramulo. 36. Casa do Ribatejo. Ribatejo, sim. O 35. Beira Alta. Beira Alta, ok. Deixa lá ver esta aqui, está bonita. Ah, que tem a reparação? Está aberta, mas caramba. Onde é que está o nome dela? Acho que o nome estava do outro lado. É? Sim. Este aqui é 30. Nunca deixo para amanhã o que podes fazer hoje. E acho que há aqui os coisinhos que tu tanto filmaste. Tanto filmei? Pois. Ah, aquelas casas lá do... Os celeiros. É. Aqueles celeiros em cima daquelas portas. Onde é que temos aqui na... Vamos lá ver. Aqui no jardim. Está aqui muita coisa diferente. Muita coisa diferente, pois. Talvez imaginasse de outra maneira. Também vai crescendo, não é? Pois, vai crescendo, não é? Pois. Ainda falta fazer uma para aquele lado, vê lá se foram construir para aí. Portugal está a construir. Parte infantil. Sim, mas ali para o fundo. Devem ir para lá. Pois tem, vou fazer mais coisas. Vá, Kevin, põe-te lá ali para o teu pai tirar uma foto. Ali não tem piada. Não? Não. Isso vai fazer o pai de uma casa. Até vá. Ah, continua. Vamos lá continuar a ver as casas. Sobre a Ina também. Para a Ina tem mais nada, pronto. É um jardim infantil. É um jardim infantil, sim. Deve ser tipo a tela para fazerem. Este aqui não é para não sei se é de tuba. Setúbal, talvez. E aqui estas Salinas. Este é do Algarve. Os pontos. Os miúdos aí? Sim. Olha, não é lá de cima. Isto é o moinho. É o moinho? Não é farinha, não vejo ali? Ah, está ali a pedra, não é? Hoje tem na vez aqui a mó. A mó aqui. E a água passa aqui. Passa aqui e vai para ali. Olha, ali. E vai rodar as pás, sim. Casa do forno. Casa do forno? Vai ter o fornozinho ali. Vamos aqui um castelo também. Será de Guimarães? Deve ser. É de onde? B20. Deve ser Guimarães. Castelo medieval de Guimarães. B20. Eu também
já se vês para aí uma vez. Isto é tudo. Não consegues ver o Afonso? É onde? É 18, Lar do Minho. Que Lar do Minho? Lar do Minho. Minho. É do Minho. Esta igreja. A igreja? Olha lá, está engraçado. Como é que era a música? Está a igreja iluminada? Estava. Vamos ali. Ele é a casa do abade. Olha, até toca. Sim, toca. Olha. E a casa do abade. E toca assim. Casa do Algarve. É, ficou assim. Casa do Algarve está aqui. Isto vai descer lá de cima. Esta é de Lisboa. Lisboa, esta? É o solar de Lisboa. Ah, claro. Isto é Beja ou Évora? Beja ou Évora, isto aqui. E essa aí é Alentejo. Pois, isto aqui é de Alentejo, sim. Beja, é Algarve. Sim. Beijo. Queres água? Quer ver aí água? Diz aqui o bebedor de água se quiseres beber. B6. Évora. Casa de Évora. Pois, me parecia que era com. Olha lá, Évora. Sobem ali para cima. E aqui é outra capela. Convento. Convento? É o convento. Sim, mete lá aí ao pé. Eu vou entrar no cima. Vai ver de perto. Era aqui que as freiras ficavam, anda cá. As freiras? Olha a cabeça. As freiras ficavam nisto aqui. Elas ficavam aqui? Olha aqui no quintal dela. Olha a cabeça. Sim. Vai ver. Era o convento. Quer ver as gravuras? Ei! Vês o convento? E elas já podiam andar aqui, mas tem onde aqui. Somos uns gigantes, parece que estamos em aquele Lilliput. Aquela ali que não tem. Vai para cima, parece o castelo. Não é, e aquelas torres, hein? Bom, vamos lá por aqui, que é para ver o que é aquilo. Vai olhar a cabeça. É uma porta cheia. Deixa eu ver aqui. 24, onde é que está a 50? Aí é assim. É um convento? Pois, isso não podemos chegar. Agora este aqui é que eu não estou a ver. Agora vamos por aqui. Aqui já a gente vê. Vamos, mas tem que ter uma foto também. Olha, este aqui é o 148. Olha, é o Santo António Olivais. É o 40.
Santa Maria da Feira. Ah, Santa Maria da Feira? Ah. Isto aqui deste lado aqui é uma loja dos pequeninos. Souvenir Shop. Nossa Nacional de Sintra. Brasil, este aqui, esta fortaleza? Não sei. Vamos já ver o que é. Pois é, capaz de ser que esta parte já na do estrangeiro. Capaz de ser, este aqui é o D6. D6, dedo dado 6. Tem mais uma coisa, um workshop ali para dentro. Dedado. Não se quer ver aqui 10 mil? Não, isso é no outro lado do mapa, se calhar. É a parte. E cheira bastante a cloro. Esta piscina. Pois tem que ser, para ficar assim de azulinha, tem uma carrada de cloro dentro. Vamos ver se está casada aqui no centro. Olha, esta aqui está engraçada. Vamos. Esta é. Versão fotográfica. Uma maçonaria. Isto será de onde? Vários tipos, Extremadura, beiras, etc. Os tipos de relevo das casas. Este é que é do Brasil. Do Brasil, essa daí com os palmeiras? Brasil. Onde é que é o outro? É do Brasil. Posso ver? Vamos ver o que é que se faz aqui do Brasil. Ah, esta música. Vamos ver se não está falando aqui com a música. Isso, doutor. A Amazónia. Aqui tem um mapa, algumas coisas. Cristais, topazio, é topazio, gêmeas e minerais. Não, quero. Ok. Mas vamos para os africanos, Brasil, encantados. Ai, papagaio. Macaquinhos. No Brasil. Parece estar tudo mais ou menos, não é? Está muito a mudar. Pois, agora também para ver por menor, já está a começar a chover. Vamos ter isso aqui, vamos fazer. Olha, agora vês este último. Sim, vamos terminar aqui o nosso vídeo. Aqui ao pé deste aqui. Este é claro. Então, vamos já terminar. Metam-se aqui atrás de mim. Ora. É o quê este? Vá. Tem ali um. Vai, mete lá aqui, Kevin. Vá. São Tomé. São Tomé? São Tomé, pronto, vá. Então, obrigado por assistir. Espero que tenham gostado aqui de Portugal Pequeninos. O que é que a Lúcia disse? Tchau. Gostaram? É diferente com o que era. É diferente do que era? É. Bom, não esqueça de subscrever o canal, continua aqui por dentro. Mas a ver os próximos. Venham ver que é bonito. Venham ver que é bonito, vale a pena. Com mais calma, não é que isto não ia chover, não. Não vou filmar muito, vou um bocado à pressa, do meu vídeo já estava a ficar extenso. Oh, beijo a todos. Até já.